Olá, gente. Quer aprender como fazer enroladinho com salsicha? Esse enroladinho aqui, ele é a mesma massa que se compra para pastel. Essa massa aqui já pronta, ó. Essa mesma massa aqui, ó, que faz esse enroladinho. Aqui dentro, ó, tem. Você bota o sabor que você quer. Você pode botar queijo, pode botar salsicha. Pode botar o que você quiser, frango, é desfiado, você pode botar, entendeu? Mas eu prefiro de salsicha, que eu gosto de salsicha. Então, eu aqui, eu já fiz ele, né? Aqui é o pastel. Ele é feito dessa mesma massa. Com essa mesma massa aqui, você faz ele. Então, aqui é o pastel. Tô em plástico ainda, por isso tá aqui em cima, viu, gente? Porque ele tá no plástico, ó. Então, agora, eu vou botar o óleo para ferver, né? Para mostrar para vocês como ele vai ficar. Então, antes de tudo, você se inscreve no canal, deixa seu joinha, viu, gente? Toca no sino para toda vez que eu gravar, vocês verem e deixar aí seus comentários que eu respondo todos vocês. Vou lá colocar o óleo, né, no fogo. Aqui já coloquei o óleo para ferver. Aqui já está ele. Já tirei o plástico dele. Aqui já está outro prato com esse papel toalha, né? É, tirando ali, colocando aqui para ele secar. Tá, é isso aí, gente. Quando tiver colocado ali, eu mostro para vocês. Então, olha aqui como está ficando já douradinho. Aqui você já pode tirar, ó. Se você quiser mais sequinho, você deixa ele dourar mais, entendeu? Eu gosto dele mais sequinho. Tem gente que gosta assim, eu gosto mais dourado. Você vai virando ele, ó. Tá vendo como ele vai ficando? Muito gostoso, mais gostoso que o pastel, eu acho. Muito mais gostoso. Vou colocar aqui, ó, ele. Aqui, ó, tirar um pra vocês verem. Ele tem que ficar aqui, ó, pra ele secando, né? Você olha aqui, ele vai secar aqui no papel toalha. Se por acaso não secar, eu ponho outro papel toalha e viro ele aí seca, bem sequinho. É isso aí. Então é aqui. Era. Aqui, ó, já tá pronto. Esse daqui eu já vou tirar e agora eu vou colocar o pastel. Então, gente, já terminei aqui os pastel, ó. Aqui os enroladinhos, é isso aí, gente. Se inscreva, deixe seu joinha, viu, gente? Toque no sininho para toda vez que eu gravar você ver como o pastel ficou, ó. Deixe seus comentários que eu respondo a todos vocês, viu? Muito obrigada, fique com Deus.